Neto. Prende mais uma vez, escapa, usa a canhotinha, acha o passe, o chute no canto, grande defesa do Lucas Oliveira. Jaraguá melhora no jogo agora, João Neto, força o passe rasante, deu certo essa conexão, quadra de defesa, quadra de ataque, faz a defesa do Lucas Oliveira. Não vai esperar muito tempo não, já tá vindo aqui com o Ian, né? O Ian tá vindo nesse quarteto aqui. Segurando a jogada, olhou, força o passe mais à frente, o domínio foi bom demais, que lindo lance, o toque pro meio, gol! Uma belíssima jogada na ala esquerda e repara no canto baixo da sua tela a movimentação que faz o Bruninho. Ele vai acompanhando, ninguém marca, ele escapa firme e toca pro fundo da rede. O Jaraguá faz o primeiro. Nesse 4-0, ó. 4-0 para sair nesses espaços com bola de tabela, né? O Corinthians ajeitou sua marcação. Jaraguá com dificuldade nesse início do segundo tempo. De novo Corinthians, Daniel Japonês pedalou. Gol! Ele pedala e clareia e a perna boa fica à disposição para a batida certeira. Olha só, no cantinho! Cuidou mais, hein? Ah, pô. Lucas Martins perdeu a jogada, o Jaraguá recupera. Olha o toque, olha a chance do gol! Gol de Felipinho! É do Jaraguá! Contra-ataque bem montado. E olha o passe certinho do Bruninho. Felipinho bate cruzado. Bola no fundo da rede. O Jaraguá está na frente de novo.